bem-estar. E antes do Ricardo falar, a gente sempre falava: se você é brasileiro, você já gosta de ajudar as pessoas. Só que descobri que os latinos já gostam aí, e o nosso amigo Ricardo, diretamente de Cuba, ele de vez em quando, olha, o doutor Ricardo Valdez, tá? Inclusive, esse mês de maio ainda vai falar aqui conosco. Mas, gente, eu vou mostrar aqui alguns slides para vocês. Eu vou procurar falar muito rápido, porque essa parte ela é muito boa de você conversar realmente com a pessoa que te colocou na sala. Tá? Então, vamos lá. Eu vou compartilhar aqui alguns slides e espero que vocês fiquem inspirados, inspiradas. Tá? Então, hoje eu tive o prazer de almoçar com uma cliente minha de 1995. E eu comecei nessa oportunidade de você mudar a vida, mudando a vida de outras pessoas, porque eu queria uma oportunidade que realmente pudesse mudar a minha vida. Eu era funcionário público, então imagina, quase 30 anos atrás, se você fosse funcionário público, você estava com a vida resolvida, né? Então, só que não. Por quê? Porque os meus pais eram professores, então a gente já tinha casa própria, já tinha carro, a gente viajava assim, para Rio, São Paulo, pelo menos uma vez por ano, e era uma coisa que eu queria fazer, tá? Ter dinheiro para viajar, ter um carro, ter uma casa própria, ter uma vida boa. Só que no emprego que eu tinha na prefeitura, isso não ia acontecer. Olha, o meu gato também está torcendo para as coisas acontecerem, tá vendo? Então, o que é que acontece? Eu queria uma oportunidade que transformasse completamente a minha vida. Mas tem gente aqui que quer ter uma renda extra, e gente quer ajudar outras pessoas, e tem gente que talvez queira esses alimentos. Hoje eu escutei de uma palestrante russa uma coisa que eu nunca tinha escutado, queria que vocês anotassem. A Ana Nery gritou hoje comigo: chegou meu supermercado! Tá? Pode dar um grito de novo, Ana. Como é que você fala para todo mundo quando chega as caixas? Chegou meu supermercado, povo! Olha isso aqui! Aí vou mostrando os produtos. Supermercado novo, tá? Então, essa Alana Goldenberg, ela falou assim para mim: Amilca, a nossa comida é comida, só que ela é mais nutritiva que as outras comidas. Digo, poxa, eu nunca tinha me falado de uma maneira tão simples isso. Então, pode ser que você queira a nossa comida sem pagar nada por isso. Como é que você pode ter a nossa comida sem pagar nada por isso? Ajudando outras pessoas também a terem essa comida. Então, é como eu digo com uma outra amiga minha, que é Ana também. Que tal você definir o seu supermercado de comida nutritiva? Tá? Por que que eu falo isso, gente? Porque eu não vou passar muito tempo aqui. Você sabe que entrando, saindo, tem mais gente obesa, tem mais gente desempregada. E, além disso, a população está envelhecendo sem qualidade. Então, por exemplo, ainda agora, nossa palestrante, a Brígida Matos, você não sabe a idade dela. Mas você sabe que hoje, quase 30 anos depois dela ter tirado aquela foto lá, que ela está velha, né? É uma jovem velha, ela está ali com o rosto liso, com energia para fazer atividade física e etc. Tá? Então, ela está amadurecendo, não, envelhecendo, com qualidade. Com esse negócio de isolamento, ficar em casa, a quantidade de gente que tufou, eu conheço gente que ganhou 10 quilos, 15 quilos, tá? Então, além disso, tem falta de tempo, crise econômica e etc. Então, nós ensinamos, no Multiplicando Bem-Estar, você ajudar outras pessoas e ser muito bem pago por isso. Porque o nosso tempo vale muito. E as pessoas estão carentes, tomando remédio para estresse, tomando remédio para depressão e etc. E você vive agora. Aquela meia hora do café é tudo energia positiva. Então, colhe na gente que vai dar certo, tá? Então, enfim, tá? Globesidade. Nós escolhemos como empresa fornecedora a maior empresa de nutrição, alimentos de alta qualidade e controle de peso do mundo.
Tá? Então, ela foi fundada pelo Mark Hughes. O Mark Hughes, a mãe dele morreu tomando remédio para emagrecer. Então, é claro que ele não ia criar uma empresa de remédio. Ele criou uma empresa de comida. Só que ele foi o primeiro ser humano a juntar a nutrição, a ciência da nutrição, que existe há mais de 60 anos, vitaminas, minerais, aquilo que você já escolheu, já ouviu falar, proteínas, carboidratos, etc. O que a Brígida falou, carboidrato, gente, é batata, arroz, açúcar, pão. Só que tudo isso tem variedades mais nutritivas ou menos nutritivas, tá? Então, ele juntou a ciência da nutrição com plantas e ervas. Você sabia se você tomar o Guaraná da Amazônia misturado do jeito que a gente tem, a sua ansiedade pode diminuir? A sua energia pode aumentar? Se você tomar o nosso Nutreve, que tem uma fibra prebiótica, essa semana eu tive uma aula sobre prebióticos e probióticos. É, fibra prebiótica, os bichinhos que moram no seu intestino eles vão ficar mais felizes e a sua barriga pode diminuir literalmente. Então, tem cheio de segredinhos aqui. É, nós temos também, por exemplo, vai ter Olimpíada esse ano, tem centenas de atletas ao redor do mundo que tomam os nossos alimentos. Inclusive um super famoso, que é o Cristiano Ronaldo. Quando eu vejo ali o LA Live, né? LA Live é a sede da Live lá em Los Angeles, tem tantas boas lembranças. Espero que vocês queiram ir para Los Angeles comigo ano que vem, que a gente já recebeu o convite. Tá? Então, a Herbalife já tem 41 anos e tem muito investimento em ciência e tecnologia. Você pede para a pessoa que eu coloco aqui um vídeo chamado da Semente ao Alimento. Então, o refresco que está aqui nesse copo, ele foi plantado na China, ou no Amazonas, ou em Iowa, lá nos Estados Unidos, e está aqui misturado aqui nesse copo. É uma coisa, assim, maravilhosa. Ano passado, nós crescemos 14%. Gente, são milhões e milhões de dólares de crescimento, enquanto outras empresas estão fechando, a gente está crescendo porque a gente está dando para o mercado o que ele precisa. E nós temos um conselho médico-científico extraordinário. Ou seja, os produtos simplesmente funcionam, só que além dos produtos, eu digo que faz anos que eu não vendo produto, eu ajudo as pessoas a mudarem os hábitos. Olha o depoimento da Cássia. A Cássia, o marido dela tem que beijá-la, abraçá-la, fazer alguma coisa boa para ela hoje, porque olha só quanta coisa boa ela deixou para nós. Finalmente a Cássia começou a fazer atividade física e até gostar. A Brígida, sem poder fazer atividade física, ela encontrou alguém para apoiá-la a fazer atividade física. Então, ela sente dor, mas continua, está cada vez mais forte. Sabe que ela tem vitamina direto para a pele? Enfim, tá? Fale com a pessoa, nós temos linhas que realmente funcionam e são coisas para acrescentar na vida. Eu sempre digo isso para os meus amigos. Gente, você vai no hipermercado, você vai comprar comida e você vai comprar vitaminas. Se você está em 2020 e não toma vitaminas, tem alguma coisa que tem alguma informação que você não está conhecendo. Então, compre vitaminas de boa qualidade. Nós fornecemos, inclusive com desconto. Você sabia que o nosso multivitaminas é o mais vendido do Brasil? Tirando aquele que tem propaganda todo dia na TV? Você sabia que o nosso ômega 3, que não é ômega 3, é ômega 3, DHA e EPA, que são ácidos anti-inflamatórios, e vitamina E, é o ômega 3 mais vendido do Brasil. Você sabia disso? Eu acho que não tem, né? O Ricardo comprou tudo lá. Não tem mais ômega 3 para vender hoje. Se você pedir, não tem. Sabia que nós temos uma combinação de fibras que parte da pizza, parte do filé que você come, aquela gordura nojenta, vai embora? Como o professor Davi fala, não entra no organismo, porque o tubo digestivo tem o fundo, então vai para o seu fundo. Enfim, a gente tem tanta tecnologia nisso. Tem um produto chamado CR7, que é do Cristiano Ronaldo, ele ajudou a desenvolver, porque a gente preparava, ele tomava, melhorava o desempenho no campo. Opa, chegamos na fórmula certa, tá? E como a gente está falando de negócios, nós temos, por exemplo, quando eu comecei, eu defini GET. O que é GET? É time de expansão global. Se você chega a GET no Brasil, para mim, você é rico. Quando eu comecei esse negócio, eu queria ser o tal do GET. Come com o quê, amigo? Não, eu vou explicar, tá? Você começa a ter resultado e não é você que vai falar com seus amigos. Olha, anote isso. No início, não é você que vai falar com seus amigos. É o seu coach que colocou na maratona que vai falar com seus amigos. A única coisa que você precisa fazer no início é ter resultado.
tem alguma mudança. E pode ser até uma mudança invisível. Eu não vou falar quem me falou, mas tem uma pessoa aí que ela economizava... Eu sempre falo isso, o pessoal gosta, mas não é muito bom, não. Economizava papel higiênico. Não ia no banheiro todo dia. Eu só ia uma vez por semana. Não é bom economizar papel higiênico assim, gente. Tem que ir todo dia. Você come, se você não colocar... Eu não fizer o serviço lá, você tem uma auto-intoxicação. Tá? O sangue piora. Então, você fala o seu resultado, pode ser da pele, do peso, o que você quiser. Tem gente que só de estar acordando melhor, dormindo melhor, já é um excelente resultado. E a gente ajuda as pessoas a usarem esses alimentos. Aí, o que é que acontece? Alguns desses clientes, que pode ser você que está me assistindo agora, vão se tornar também os multiplicadores de bem-estar. E o Getty é uma pessoa que tem, ele e mais os multiplicadores, 200 clientes. Amigo, 200 clientes é muito? Não sei. Não sei se é muito. Porque você tem que ver isso no tempo. Se você fizer 5 clientes por mês, 5 clientes por mês, durante um ano, você vai ter 60 clientes. Se você tiver uma equipe com mais 5 pessoas, você já passou do get. Tá? Então, é um processo de melhoria e desenvolvimento. Só que agora nós temos uma coisa, que inclusive hoje de manhã eu estava num treinamento internacional, dizendo isso. Essa é a fórmula, é essa maratona de comunidade das pessoas uma ajudarem as outras. Porque o prato que a Nanelle posta, o prato que a Mônica posta, o prato que o Ricardo posta, que o Jamie posta, que a Maria Helena... A Maria Helena, ela conseguiu fazer uma pessoa que estava há meses com o mesmo peso emagrecer essa semana agora, essa maratona. Eu perguntei, mas Maria Helena, como é que você conseguiu isso? Eu disse para ela tomar água. Só que ela via eu tomando água. Eu tomando os nossos refrescos. Aí a vida muda, gente. Não é só os produtos. É o conjunto. E se você quiser chegar no nível de presidente, tem uma renda que você nem acredita, a gente ensina. Tá? Então, eu não vou... isso aqui você tem que pedir para a pessoa que te convidou. Tá? Mas uma das coisas fundamentais para mim, se eu não tinha tempo. Então, se eu não pudesse começar no sábado à tarde e no domingo, que não tinha tempo nenhum, tá? Eu não teria começado. Então, você vai estabelecer o seu próprio horário. Tá? E aí, a gente vai... Olha, eu não chamo mais de equipe de venda. Eu chamo uma equipe de gente que vai ter bom humor, que vai ter alegria, que vai multiplicar o bem-estar. Tá? E você vai aprender coisas novas. Inclusive, como mexer melhor no seu celular, como organizar mais o tempo, como acumular dinheiro... Tem muita gente que ficando rica, depositando sexta-feira, tem um campeonato. Quem é que deposita mais sexta-feira aqui? Então, tem um sistema de treinamentos. E esses treinamentos, a gente ajuda também a ter esses resultados. Olha só que incrível. Inclusive, aqui a Jeane, tá? Essa barriguinha aqui, é porque ela estava grávida mesmo, tá, gente? Então, olha como ela ficou, tá? Então, simplesmente, funciona. Olha só que coisas... Que resultados maravilhosos. Então, é muito comum. Por exemplo, eu tenho uma amiga, a Eliane, ela disse para mim, isso é piada, mas é verdade. Ela disse para mim, Amilca, eu engordei 29 quilos na gravidez e o meu filho nasceu com menos de 29 quilos. Você acredita? É, porque o filho dela nasceu com 3 quilos e ela ficou com 26 quilos que ela não conseguia eliminar. Aí eliminou com um programa como esse. A vida dela mudou. Tá? Hoje ela é da equipe de presidentes. A Michele... Ela guardou essa foto por meses. Porque ela tinha vergonha dessa foto. Tá? Só que ela, disseram para ela o que eu vou dizer para você. Faça que nem a Michelle. Tire uma foto, não precisa nem ser um biquíni pequeno, mas tire uma foto de colã, etc., uma roupa apertada, e esconda. E depois você vai inspirar muita pessoa, muita gente. Olha o Ricardo. Tá? E se você conhecer alguém magro de ruim como eu, tem jeito também. Tá? Então, gente, olha, aqui são essas pessoas de vez em quando falam, tá? A Jacira e a Edna são outras mulheres que têm orgulho de falar da sua idade. Olha, a Ana falou hoje, a Mônica está aí com a gente, está bem. Olha só que coisa incrível. Então,
O que, que eu vou pedir para você fazer agora? É fácil. E se você estiver vendo um vídeo, faça isso também. Eu gostei dos resultados, eu quero consumir os produtos. E, inclusive, tem agora a promoção que o Dr. Ricardo falou, que se eu comprar uma quantidade de produtos, a partir de 50 reais, eu já concorro a um BMW. Esse aqui, ó. Tá? Então, eu gostei das possibilidades de ganho extra. Ah, ou então eu quero fazer como o presidente Hamilton pensou. Eu quero saber como é que faz isso para resolver a sua vida. Porque você pode começar como eu, só sábado à tarde e domingo. Tá? Eu digo para você não enviar mensagem, não. Liga logo para a pessoa, já ganha tempo. Tá? Então, é isso. Seja bem-vindo e juntos com as pessoas certas, nós chegamos longe. Tá bom? Então, agora o Ricardo ele vai encerrar e convidar você para o próximo evento. Obrigado, América. Obrigado a cada um de vocês que está aqui, que está assistindo agora na gravação, talvez. E nós esperamos que você tenha gostado e que participe da nossa próxima maratona no dia 24. Lembre disso. Participe, converse com seu coach, converse com a pessoa que te enviou esse vídeo e nos vemos para ajudar outras pessoas. Uma excelente noite a cada um. Obrigado, América.